eu vou mostrar neste vídeo como relaxar a parte superior, né? Esta parte aqui, e aliviar os sintomas do bruxismo, né? De dor na mandíbula por morder, né? Ficar pressionando a mordida. Bom, então, como você vai fazer? Você vai deixar as suas mãos nesta posição aqui, né? Como se você estivesse pegando no crânio, né? Na cabeça. Você vai colocar a sua mão aqui e vai fazer a massagem circulando assim. Você vai fazer assim, você vai pegar aqui na nuca também e vai pressionar toda a parte da sua cabeça, né? É uma automassagem bem simples, né? E você pode pegar aqui nas têmporas e fazer movimento circular com pressão. E aí depois você vai para a região dos ombros. Você vai pegar aqui e você vai tentar amassar, né? E é um pouco difícil porque a gente acaba beliscando um pouco o músculo, né? O músculo trapézio. Você vai apoiar sua mão deste modo aqui e você vai pressionar desse jeito aqui. Você vai fazer isso por alguns segundos, alguns minutos, tá? Porque se você fizer muito pouco, também não vai adiantar nada. E por último, você pode pegar aqui, você fecha suas mãos e com esta parte aqui ou esta parte aqui, né? Você pode fazer de leve uma massagem no seu pescoço, assim, tá bom? Ó, vou mostrar do outro lado. Você vai pegar, você fecha a mão e com esses ossinhos aqui dos dedos, você vai posicionar aqui e vai fazer uma massagem, tá? Tenta deixar o movimento bem rítmico, como se sua mão estivesse dançando sobre o seu pescoço, assim. Tá bom? Qualquer dúvida é só falar comigo.